Sei do lado daí, mas aqui ó, projetinho final do ano. O Aquaman brasileiro tá vindo. Esquece. Acompanha nossa rotina aí. Ele tem vergonha, mano. Ele não é mais um artista, ele tem vergonha. Infelizmente é. Eu queria que fosse Tobey Maguire. Olha o Tobey Maguire. Toca pro Maguire. Muito massa, Maguire.